espiritual fala que no Brasil passarão a ter grandes enchentes, aonde o ser humano não terá mais controle sobre a natureza. O espiritual fala assim: Shaline, como eu te mostrei a visão do Rio de Janeiro, assim acontecerá. Então vocês fiquem alertas que no Rio de Janeiro, por esses dias, vai se cumprir a previsão das águas que eu falei para vocês, ok?